Segundo estágio. Rapaz, 797. Dá 64 joules. Primeiro estágio. Seiscentos e sessenta e quatro, 45 joules. Pessoal, cano de 18 polegadas, aqui tá na mínima original, tá? Segundo estágio, pancadona. Primeiro estágio também, pancadona. Show de bola o cano de 18 polegadas. Válvula reguladora retrabalhada com saída de 120 bar. 120 bar.